Deus manda falar para o teu coração não é sobre o que eles pensam ou falam a teu respeito. É sobre tudo aquilo que Deus já te prometeu. E o Senhor, ele diz para você: ei, enquanto eles estão falando mal, Deus está abrindo novas portas para você. Enquanto eles estão te difamando, Deus está soprando o teu nome em lugares que nem você consegue imaginar agora. Enquanto eles estão te amaldiçoando, Deus está te abençoando e te fazendo prosperar. O Senhor, ele manda falar para você: não se deixa bater pelas palavras que têm saído da boca daqueles que têm tentado te prejudicar. Não se deixe fragilizar por causa do ataque do inimigo aí neste lugar. Deus manda falar pro teu coração: quanto mais eles falarem mal de você, mais você crescerá. Quanto mais te perseguirem, mais Deus expandirá o plano e o projeto dele na tua vida. Suporta, Deus é contigo e você vai avançar. Você crê? Confirma com teu amém.